Estamos aqui em Monte Alegre, no Pará. Hoje é sábado. Aí tem aqui a feira. Renancias. Meu ônibus ali que vai pra prainha. Aquele vermelho ali. Sai agora às 11 horas pra prainha. Então, pessoal, vem aqui em Monte Alegre, que é um centro comercial, faz compra. Depois volta para cidades menores do interior. Então aqui tem as lojas, mercado. Eles fazem as compras e depois voltam para o interior, prainha, para as comunidades, camp, murumuru. Então é isso. Então rola a feira e o centro comercial aqui de Monte Alegre, no Pará. E para baixo fica a catedral, a igreja central, matriz. E aqui atrás o cemitério. Na outra rua lá embaixo dá pra ver o rio. Então é isso. Monte Alegre aqui no Pará. Fico por aqui até.